pelo cantão. Meu amigo Edivaldo, meu amigo Luciano Marinho, meus amigos aí do grupo, do canal Elite do Sertão. Hoje é dia 10, dia das mães, dia 10 de maio de 2020. Homenagem ao Galo Campina Campeão aí, fazendo a todos os criadores que têm sua mamãe querida. Todos tenham um bom dia, feliz dia das mães.